Sim, está começando mais um Favoritos da Semana, segundo Favoritos da Semana do mês de março. E eu chego aqui pedindo já de cara o seu joinha, porque este vídeo é aquele vídeo que você passa a semana toda esperando para saber quais foram os meus favoritos da semana, o que eu mais curti, o que eu conheci, o que eu provei. Então deixa aqui o seu joinha se você é da galera que curte Favoritos da Semana. E já sabe, se ainda não me segue no Instagram, vai lá, porque durante a semana eu vou dando uma prévia das coisas que eu tô testando e que eu tô curtindo, tá? Então me segue lá, @lalili, @beleza, e vambora conferir quais foram os favoritos dessa semana? Bora! Começo favoritando um livro. Sim, livro. Por quê? Porque vocês sabem que eu amo livro. E já contei pra vocês que eu ando numa vibe assim de curtir muitos livros da autora Penelope Ward. E acabei lendo durante o carnaval mais um livro dela e assim, tô curtindo muito mais ainda essa pessoa maravilhosa que é Penélope. E o livro dessa vez é O Querido Vizinho. O Querido Vizinho, na verdade, é como se fosse uma sequência de Meu Querido Meu Irmão, né? Porque, na verdade, O Querido Vizinho, ele é feito com a namorada do Alec, que, se vocês lembram, é o carinha do Meu Querido Meu Irmão, que larga a namorada pra ficar com a menininha, que ele é meio irmã dele de criação e tal. E aí, nesse romance, No Querido Vizinho, a gente vê a Chelsea, como ela saiu, né, da fossa após Alec e outras coisas lá que rolaram. E é um livro, assim, muito legal, porque tem a parte que fala, né, os livros da Penélope, ele sempre tem um tema ali, né, bem real, bem adulto e dramático para desenvolver. No caso desse livro, é a história sobre separação de fim, você entender qual é o seu papel no relacionamento e por que que a história chega ao fim. Será que foi por falta de amor? Será que não foi? Então, o tema desse livro, Querido Vizinho, é sobre isso. Os personagens passam o livro discutindo e desmembrando essa situação. Mas, claro, né, como um bom livro adulto, rola aquelas cenas picantes de sexo e muita paixão. E o personagem em questão desse livro é o Damien. E é muito engraçado porque a Chelsea, ela fica implicando com o Damien, que na verdade é vizinho dela, mas também é síndico do prédio que ela mora. E também porque ele se chama Damien, e Damien é o nome do carinha, né, do menino do filme A Profecia. Diga-se de passagem que eu adoro o filme A Profecia. É um filme que vira e mexe, eu tô comentando sobre ele com alguém. Porque sim, eu tive uma fase que adorava filmes de terror. E aí quando ela solta essa piada do Damien, que ele é o carinha da profecia, tipo, eu tive altos risos. Então é um daqueles livros bons, porque faz várias intertextualizações, várias contextualizações assim com o mundo exterior. Então super indico pra vocês aí lerem Querido Vizinho, tá? Da Penelope Ward. Outra coisa legal que eu quero indicar pra vocês é uma série nova do Netflix que chama Dirty John, O Jogo do Amor. Essa série, ela é com a Connie Bright, que é uma atriz assim que eu gosto bastante. Essa já é a terceira série com a Connie que eu assisto. A primeira me transformou assim, uma apaixonada por música country americana, que foi Nashville. Adoro Nashville, sério, eu tenho umas músicas do Nashville no meu celular pra vocês entenderem a coisa assim. E Nashville, pra quem não sabe, é uma cidade dos Estados Unidos onde é o berço da música country. E vários artistas que derivam do country, tipo, tem um pezinho lá. Tipo, a Miley Cyrus, o pai dela, o Billy Ray Cyrus, é de lá. A Miley nasceu lá em Nashville, se não me engano. A Taylor, então, tem um pezinho lá. E a Connie, ela é uma ótima atriz, e nessa série ela vem como a dona, uma mulher de 50 e poucos anos, que tem 3 filhos, tá em busca de um parceiro pra ter uma relação legal. Ela já passou por outros relacionamentos, ela tem uma bagagem emocional, pessoal e familiar muito pesada sobre relacionamentos, assim, complexos. E aí ela resolve fazer o perfil num site de relacionamento, conhece um cara que é o John, que parece ser o cara perfeito. E assim, sabe, sem conhecer o cara, sem muita coisa, a mulher muda a vida dela em semanas, sabe? Tipo, em 8 semanas ela já tá meio que casada com o John. As coisas vão acontecendo assim muito rapidamente. Todo mundo, os filhos dela vão alertando ela, os amigos e tal, e ela não vai percebendo no que ela tá entrando, sabe? É uma série bem densa, bem pesada, mas quando você... é longa, porque os episódios têm 40, 50 minutos, mas assim, como são as coisas muito bem explicadas e tal, e é muita informação, parece que tá, tipo, demorando uma vida, sabe? Mas depois que você termina o primeiro episódio, que eu acho que é o mais difícil de ir até o final, você vicia, porque você vai ficar curioso pra saber o que, é que vai acontecer. Você vai ficar com vontade de dar na cara da personagem da Connie, né, da dona,
Você vai ficar louca da vida, emputecida, e ao mesmo tempo você vai parar e se questionar sobre os seus relacionamentos, sobre as pessoas e etc. Então, quero indicar essa série, Dirty John, O Jogo do Amor, pra vocês, tá? Agora, bora lá pra nossa parte de beleza? Bom, começo falando de cabelo, porque é uma coisa que sempre, sempre vocês estão me perguntando qual produto eu tô usando, qual hidratação, qual máscara, qual tratamento, o que é que eu tô fazendo. E ultimamente, assim, nas últimas 2 semanas, eu sempre estou finalizando o cabelo com o mesmo creme, que é um creme que eu não gostava, mas assim, agora ele tá virando queridinho de um jeito que tá me assustando, que é o Seda by Raiza, da parceria da Raiza Nicasso com a Seda. Eu não gostava desse creme quando eu comprei, porque eu achava que ele não definia meu cabelo, ele era muito leve. Mas assim, depois que eu fiz o meu último corte, né, que eu finalizei de verdade a minha transição e o Big Chop, eu comecei a gostar bastante dele. E agora, né, quase 3 meses, 4 meses depois que eu cortei o cabelo e que o cabelo finalmente tá se reconhecendo como um cabelo cacheado e tal, e reconhecendo a estrutura dele, definindo como ele é, a gente tem se dado super bem, sabe? Eu já falei pra vocês que eu gosto muito de creme mais pesadinho, mas esse daqui, ele tem aquela textura meio termo, ele nem é muito leve, tipo um Emasterol ou um creme multi da Salonline, mas também não é super pesado. E ainda assim, é um produto que gosto, define muito bem o cabelo, tem babosa, tem muitos olhos. E eu acho que ele deixa o cabelo assim muito bom. Hoje eu finalizei com ele, inclusive gravei o vídeo dessa minha finalização para vocês, deve ir ao ar logo. E queria deixar aqui o favoritos dessa semana nele, tá? Favoritos dessa semana, e é temático, né? Em homenagem ao carnaval que acabou, e deixará saudade, sim, porque foi bom. Meu carnaval teve tantos bloquinhos do Netflix, como os bloquinhos de rua. E uma coisa que eu gostei muito, assim, de usar foi essa paleta da Azuff, a Make Me Glow número 2. Tinha essa e uma outra, que os glitters eram mais coloridos, mas assim, eu preferi essa daqui. Por quê? Porque são glitters que ornam mais com o estilo de maquiagem, com as cores que eu gosto de usar. E que assim, eu ia conseguir usar mesmo depois do carnaval pra vida. Porque assim, né, gente? Glitter é vida. A gente não pode usar todos os dias porque entope os poros. Mas de vez em quando é uma maravilha e nada melhor do que ter uma paletinha aí. Então essa daqui eu gostei muito. Principalmente porque a maioria das paletas de glitter que a gente vê aí, o glitter é só superficial. Você tira a primeira camada e aí você só acha gel, nada de glitter. Essa daqui não, sabe? Você tanto acha glitter lá embaixo quanto glitter realmente você consegue transferir e não tem um preço caro, sabe? Então queria favoritar aí pra vocês. Outra coisa que eu queria favoritar, e já é, né, de perfume, é o perfume desta semana, que foi Capricho Be Myself. Perfume esse que eu adoro, gosto muito dele, mas tinha um tempão que eu não usava. E aí, como o clima deu uma amenizada, eu trouxe ele aqui pra minha vida prática, usei esses dias. Nossa, que cheiro, maravilhoso, sério. Acho que vou acabar usando essa semana de novo, porque ele é um daqueles perfumes doces que eu amo. É uma combinação assim perfeita de baunilha, coco e madeira, que tipo, é um perfume que ele não é um perfume com cara de menina de 12, 13 anos, sabe? Ele é um perfume para uma jovem mulher, ou para uma mulher madura também, sabe? É um dos perfumes que ao Boticário me surpreende e me faz pensar, por que que vocês não lançaram em outra linha, sabe? Porque ele foge muito dessa coisa do que você imagina para a linha Capricho. E acho que isso talvez faça até com que as pessoas não provem essa maravilhosidade que é Capricho Be Myself. Nossa, delicioso, tá? E para finalizar o favoritos dessa semana, eu tenho um batom para favoritar, que foi o batom que eu usei no favoritos da semana, né? Na verdade, não foi o favoritos da semana, não. Foi o chá das 7 e acabei usando outras vezes ao longo da semana, que é o Plum Dead da MAC. É um batom de acabamento frost. É um batom bem bonito porque ele é rosa com brilhinho dourado. Então ele fica lindo na boca, ele dá um efeito assim muito bonito, meio anos 90 até. Eu adoro essa cor, ó. Ele fica bem legal. E aí, eu queria favoritar ele pra vocês, porque acabei usando outras vezes, tá? Bom, é isso. Esse foi o nosso favoritos desta semana. Se você gostou do vídeo, já sabe, clica aqui embaixo no joinha e me conta qual foi o seu favorito desta semana, que eu quero saber também, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!